Isso aí, pessoal, começando mais um novo vídeo técnico aqui no canal da Perfect Automotive. Para quem ainda não me conhece, meu nome é Paulo Lucena e no vídeo de hoje vocês vão acompanhar a troca do terminal de direção desse raríssimo Palio 1998. Bora lá! Vamos começar aqui, pessoal, tirando a roda do veículo utilizando uma chave 19 de soquete com a parafusadeira. Puxadinha aqui, né? Dá uma torçãozinha aqui pra gente acessar melhor. Então aqui a gente já localiza aqui o terminal de direção. Vamos soltar aqui essa porca 17 com a chave 17 ou soquete e destravar aqui a porca 22 que liga o terminal na barra axial. Vamos lá? Vamos soltar aqui a porca que faz essa ligação. Deixa ela solta. E o terminal está desconectado da barra. Vamos soltar a porta 17 que prende o pico do terminal à manga direita. Então nós vamos entrar aqui com aquela chave, ó, que solta para soltar aqui o terminal. Nós vamos usar uma chave aqui, vamos apertar e o terminal vai sacar. Terminal de direção desacoplado da manga, nós vamos agora fazer aqui, ó, a soltura dele, tá? Da barra de axial, contando, ó, uma volta, duas voltas, três voltas, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23 voltas. Terminal de direção removido aqui do Palio. Agora nós vamos ali para a bancada falar de peça boa, peça Perfect Automotive. Vou apresentar o terminal de direção Perfect. Isso aí, pessoal, vamos falar de peça boa, peça Perfect Automotive. Estamos aqui com a caixa do terminal de direção com o código TDI 1004-1004. Terminal de direção lado esquerdo, aplicado para Doblo 2002, Palio 96, 97, até os últimos modelos que referem a esse tipo aqui. Então tá, vamos aqui abrir essa caixa. Olha só, aqui o terminal de direção Perfect Automotive. Ele vem com aquela notinha, né? Bonitinho, de garantia, o termo de garantia. Então tá aqui, muito bem acabado. Tá aqui a porca Parlock, show de bola. E falar de peça Perfect é bom demais. Melhor ainda é a peça instalada no veículo. Vamos embora pro Palio, vamos instalar esse terminal de direção aqui. Estamos aqui com o terminal de direção Perfect Automotive. Vamos conectar ele na barra axial. Olha só, vamos lá. E vamos começar aquela contagem, né? Que a gente tirou do carro aqui, deu umas 23 voltas. Então vamos lá, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 e 23. Isso aqui é uma mediana. É claro que o veículo vai passar por um alinhamento, né? Depois dessa troca de terminal de direção, assim como qualquer componente da suspensão que você for trocar, tem que aferir o alinhamento do seu veículo. Então vamos lá, vou conectar ele aqui na manga. A manga de eixo, vou pegar a porca, vou infectar a porca. Vamos pegar agora aqui a ferramenta. Lembrando que aqui a gente está só encostando, depois vou entrar com o torque aqui com o torquímetro, que vai de 20 a 30 N de aperto aqui. Sempre friso no vídeo técnico, terminal de direção, ele é conectado no braço axial, então por essa porca aqui é o que faz a ligação, nunca esquecer de apertar ela. Vamos lá, chave 22, vamos apertar. O
placa apertada, essa porca aqui ela vai ser solta lá na rampa de alinhamento para poder fazer o movimento do braço axial para trabalhar na convergência aqui desse veículo. Para esse terminal de direção, nós vamos setar aqui o torquímetro em entre 25 e 30 N. No caso aqui, eu setei em 30 N. Vamos realizar o aperto. Instalou, a gente para e é isso aí. Aqui, já feito o aperto aqui, nós vamos dar uma mexidinha aqui no volante, tá vendo? Vamos voltar a roda para o veículo. Tá? Aproveitar esse momento do vídeo aqui e falar uma dica de ouro. Toda vez que eu sou profissional da área automotiva, você que está assistindo também, vamos colocar sempre, aprender uma nova prática, né? Sempre os parafusos com a mão. Você encosta com a chave. Aí você pode entrar com a parafusadeira para encostar. Ó, encostou. Você não corre risco aqui de danificar a rosca do cubo e nem muito menos, se for porca, estragar também a porca. E o aperto final é com o torquímetro. Após a troca aqui do terminal de direção que vocês acompanharam, roda de volta aqui no veículo, torquímetro setado com 110 Nm, vamos fazer o aperto dos parafusos aqui. Finalizado mais um vídeo técnico aqui no canal da Perfect Automotive, espero que vocês tenham gostado. Aproveite esse momento agora para clicar aí no botão se inscrever, se ainda não é inscrito. Deixa o like, compartilha com todos os seus amigos e a gente se vê no próximo vídeo.